Boa, cara, muito boa. Gostei dessa participação sua aí. Fala de sua participação aqui no Gota de Bosta, velho. Da minha participação. É, no Gota de Bosta. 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 Igual no nosso final daquele lugar lá, que a gente não vai promover. É, que é. Essa merda, essa da gente, essa bosta da gente de merda! Essa bosta da gente de merda, velho. Acho que foi isso. Também só tem bosta. Essa merda tem bosta! Foi épico, mano, na moral. Não. Onde que foi isso? Foi lá no ponto perto da Libra, só. Ah, é? Essa merda tem bosta! Vai morrer, velho. E a maçã, velho? Cheguei, Zé, vou tomar mais um desse daqui. Tem maçã? Tem não. Tem nenhuma fruta? Olha o dedo na câmera aí, cara. Não tem nenhuma fruta, velho. Tem? Gente, acho que não. Aí, galera, vamos fazer a experiência novamente aqui, ó. Eu não quero isso, não. Eu quero mijar, velho. Segura aí. Na moral. Pode pôr aqui assim. Põe. Será que dá? Como esse cara já foi muito bom. Já, aqui, ó, vamos arrumar. Aí, acho que aqui tá bom. Você abre aqui, dá um gole. Colocou leite. Como o fresco do Milton não quer, a gente guarda. Pega o açúcar. Algumas colheres de açúcar. A mesa pra sua mãe não te xingar. Saúde pra mim. Aí você vai pegar um biscoito doce, de preferência redondo, biscoitinho doce. Três biscoitinhos. Ingrediente especial. Experimenta, né? Mas você é tão bagunceiro quanto eu, então é isso aí. Pega o biscoito que já partiu, põe o ingrediente especial que é goiabada no meio e manda pra dentro, velho. Comparação, mas não, imagina o piso. Não viu, não, velho? Que isso? Comparação, tô fazendo sua orelha com um negócio. Imagina você colocar assim, um piscizão aqui assim, ó. Rogador, ó, que style, velho. Rogador aqui na testa, velho. Nossa. Parecendo um cérebro, velho. Uma bolacha.
Aí, ó. Joga. Joga. Aí. Esse é um dia a dia percorrente nosso. Eu não vou fazer dois vídeos por semana. Só fiz dois porque o Milton tava aí, velho. Agradeço ao Milton Ventura do Ficando Famoso, que não tá colocando vídeo, por quê? Porque eu não quero. Ele não põe vídeo pra fazer porque ele não quer. Então os fãs, seguidores e motherfuckers. Carinho, quem que é carinho, velho? O carinho. O carinho. Ali, ó, o carinho. Que... O cara aí. Ele falou o carinho. Ele falou o carinho. Volta o vídeo, tu vai ver. O carinho, velho. Que é o carinho, mano? É o carinho, velho. Ele falou o carinho. Ô, na moral. Acabar com essa dose, nós vamos. Se você gostou do vídeo, clique em inscrever-se. Gostei. Gostei. E favoritos aqui embaixo. Nossa, acertei tudo! Milton Ventura, senhoras e senhores. Meu cachorro doidão. Não, não, não tem palma não, pera aí, escuta o cachorro. Palmas. Vamos encerrar por aqui, velho. Isso aí. Conta de bosta, ficando famoso. Valeu, galera. Peraí, deixa o cachorro um pouquinho. Deixa o cachorro um tiquinho aí no vídeo. Ah, já deu. Palmas agora. 20 mil joinhas, valeu, galera.